E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Doug, e sejam bem-vindos ao meu mundo para mais um episódio de The Rooms for Old Sins. Continuaremos exatamente onde paramos no episódio anterior. Então, se você perdeu o episódio anterior, algum outro episódio da série, não deixe de conferi-los antes de continuar. Como vocês já sabem, deixarei na descrição do vídeo um link para o primeiro episódio da série e outro para o episódio anterior. Mas antes de começarmos, não se esqueça de se inscrever no canal se não é inscrito, de deixar o like e compartilhar, que ajuda bastante o canal a crescer. Lembrando que temos gameplays de Cyberpunk 2077, Assassin's Creed Valhalla e Immortals Fenyx Rising, o novo deus, que é a primeira DLC do jogo. Todas essas gameplays já estão bem legais. Então, recados dados, sem mais delongas, vamos a esse jogo de puzzle bem bacana, galera. Então vamos ver aqui que nós temos um artefato estranho. Isso aqui faz? Abriu. Uma lua. Um emblema de lua. Deve ter que botar em algum lugar para abrir alguma sala. Será que é aqui nesses pilares? Tô vendo nada que parece onde eu posso pôr. Será que entra aqui? Não. Não acho que ainda estejamos, já tenhamos o que precisamos para ali. Não acho que eu vou usar esse emblema de lua na cozinha, né? Então vou dar uma olhadinha aqui. Esse emblema de lua ele entra em algum lugar. Será que ele entra aqui? Não creio. Aqui parece estar desligado. Será que entra aqui, ó? É. Pegamos um olho. Opa. Joga ele dentro. Parece que tá dentro dessa garrafa, né? Que é um holograma. Mas nada parece mexê-la. Ah, não parece mexer. Vamos ver aqui, o olho vai pra cá. Vai abrir alguma coisa? A gente tem um puzzle aqui. Discussão deles, ó. Thank you.
agora o jarro tá quebrado? Ah, viu? Um catavento miniatura. Deve ser lá pra fora. Será que é aqui? Então, tu não botar aqui o catavento aqui. Não. Será que o catavento entra aqui em cima? Pô, o catavento eu imaginaria que teria que ficar no alto, né? Normalmente quando é miniatura assim é da. Tá se referindo a alguma coisa aqui da casa. Não é aqui, né? Beleza. Alguma coisa aqui? Não. Não vejo nada que possa entrar o catavento aqui. Isso aqui, não. Ó, tem um negocinho aqui, ó, de direção. Ah, foi. Vai abrir alguma coisa aqui, ó. Beleza. Sul parece que foi. O que ele abriu aqui? Aqui, ó. Gente, onde é que tá? Aqui, ó. Porra, escondidaço. Por aqui. Não vejo nada aqui. Aqui. Onde é que abrimos? Abrimos mais um ambiente em cima da cozinha. Vamos entrar lá. Sala da marítima, sala marítima. Cadê o livro? Sempre tem um livro nesses lugares. Opa, acho que o livro tá ali na bancada, aqui, ó. Sinto que esta carta é diferente. As exigências infindáveis por progresso são leves, têm peso. Peso ameaçador e terrível. Vejo os conteúdos se espalharem pela minha mesa, as notas detalhadas, os esboços da minha aparelhagem. Não há como confundir o artista. Minha esposa e traidora é ela mesma traída pela própria mão. Probe Jane Abigail. Como você poderia acreditar que o círculo não estaria observando? Eles agora me possuem. Não haverá mais atrasos. Está sem energia. Vamos ver aqui.
Não, não gira. Ah, tem um negócio aqui, ó. Ó, esse aqui pra baixo, esse aqui. Ele se encontrando pra baixo ou se encontrando em cima? Tá faltando uma peça. Beleza. Ficando preso. Ainda não vou ver a dica não. Tô explorando aqui o local. Parece que tá faltando alguma coisa ali em cima. Tá faltando uma peça sem poder gerar, ó. E aqui, que é isso? Também peça pecinha pra gerar. Gira alguma coisa? Tá aqui, ó. O que eu preciso pra terminar essa sala tá ali dentro. Girou nada. E aqui, que é isso? Opa! Alguma coisa aconteceu aqui. Ó! Oh, aquele pote. Agora, ó. Parece promissor, hein? Vamos lá pra cozinha. Será que eu consigo abrir o pote agora? Coração artificial, deve ser lá para a sala de curiosidades. Cadê ela? Só pode ser aqui, né? Agora tem que ter alguma coisa indicativa disso aqui. Coração artificial, será que entra aqui? Gente, isso aqui. Nenhum indicativo disso aqui, alguma solução. Tem as caveirinhas ali, tem um negócio aqui embaixo. Que já foi, né? Ah, será que isso aqui é alguma coisa que eu tenho que fazer? Direção? Esquerda, esquerda. Vamos ver. Não, mas não faz sentido, ó. Parece tipo uma equação, tá vendo? Igual. Vamos ver o que ele vai dizer. Uma pequena na parte de trás do caixa, da
da caixa forte na sala marítima está imunda. Então vamos lá ver. Acho que estou no lugar errado. Os coração... Tô com coração, mas não dá pra fazer nada com ele ainda. Nada, o negócio vai subir, vai estar vazio. Dá nada não. Ou será que o negócio pra cima? Vamos botar pra cima. Vai que tem alguma coisa lá embaixo. Se eu limpar aquela janela pequena, eu poderia ver o mecanismo de trás dela. Gente, que janela pequena. Essa aqui? Gente, isso aqui eu não esperava, hein? Ah, agora sim, ó. Beleza, estou mexendo no mecanismo, mas e agora? Ele está girando o quê? Uma hélice pequena. Olha que eu vi que tava ali dentro, ó. A hélice com certeza vem pra cá. Imagino eu. Opa, tem um puzzlezinho aqui, vamos ver. A peça que a gente precisava. Estabilizador de metal. Tem mais alguma coisa aqui que dá pra dar zoom? Opa. Depois eu vou ter que voltar aqui, então. Parece estar emperrada. É, tá vendo? Deve ter saído alguma coisa aqui, isso aqui deve pegar. Então, beleza, vamos lá pro estabilizador, colocar o estabilizador. Isso aqui é pra cima. Resolveu, isso aqui resolveu alguma coisa? Vamos ver. Parece que tá caído.
Não, deve ser, se for, deve ser no sentido contrário, talvez. Vamos ver. Vamos ver se a porta agora abriu. Ah, calma aí, não, calma aí, já sei. Acho que eu já sei. Eu, tipo, a garra apareceu inclinar também, ó. Então acho que tem que inclinar pro outro lado. Ó, gira aqui. Aí vem aqui, ó. Estamos dentro. Rapaz, de alguma latitude aqui que eu não tenho ainda. Tem um livro aqui, ó. Vamos ver se tem as coordenadas. Ah, encontro o Aldo na sala de curiosidades do pai e é como o nascer do sol. Temia que ele nunca mais saísse daquela sala de estudos. Vejo as páginas nas mãos dele, amassadas, rasgadas, minhas claramente. Ah, eu tento explicar, mas seus olhos não me enxergam. Eu aviso, suplico, mas ele está surdo. Diz que o traí, eu nos condenei, destruí o trabalho dele, as nossas vidas. Consigo sentir isso nele agora, o equívoco, a mágoa que senti do lado de fora da porta da sala de estudos. Neste momento eu sei que o meu Edward se foi. Nenhuma ajuda virá, só tenho uma escolha. Tubo de vácuo. Agora, onde eu vou botar um tubo de vácuo? Não faço ideia. Depois a gente deve ter que voltar aqui. Vamos ver se a gente acha alguma coordenada. Aqui tem alguma coordenada? Não. Tubinho de vácuo. Ah, será que aqui tem alguma coordenada? Ah, Portuário Especial Hugo Val. Falece aos 82 anos, uma vida de aventuras. Pela única filha, casou de estudo internacional. Desde uma Ártico até as selvas africanas. Uma nova inovação submarina. Antiguidade áreas descobertas. Tem nada aqui, né? E aqui, será que entra aqui o tubinho de vácuo? Não, que eu vou. Aqui. Vamos ver. Naquele rádio, mas será que existe uma maneira de fazer funcionar? É isso que eu tô pensando. Ah, aqui em cima. Beleza.
Agora a gente deve conseguir ligar. Não. Ai, que coisa, isso aí sem querer. Eu não faço a mínima ideia. O rádio ficou ali na faixa dos 80. Parece que o jogo tá tentando me ajudar, ó, pra sincronizar nisso. Tem um 80 aqui. Vamos ver aqui se tem alguma coisa de 80. Que eu devo ter que botar certinho. Isso aqui sobe, ó. A mensagem está indo para algum lugar, tá vendo? Será que a mensagem está vindo pra cá? Mesma altura, né? Aqui.
E aí, vamos ver. Tem um útil na frente do modelo do tom da sala de cruz, mas parece estar desligado. Sim. Está desligado, eu já percebi. Isso aqui é um botão? Ah. Triângulo para cima. Triângulo, tem aqui um outro desenhozinho aqui. Norte para baixo. Tá, o primeiro. Vamos botar isso aqui. Triângulo N. Deixa eu anotar isso aqui. Pegar um papel. Acho que vai ser mais fácil, né? Vamos lá, vamos anotar aqui. Esse primeiro era. Triângulozinho para baixo e um N. O outro era para cá, né? Um triângulozinho e esse símbolo esquisito aqui. E o outro era onde? Aqui. Um triângulo. Esse símbolo aqui, né? Em cima. Acho que é três símbolos, temos três coisas aqui, vamos ver. Ah, tá, tá o triângulo ali. Ah, tá, ó. Cada ponta do triângulo. Então nesse aqui tem que ser esse aqui, parece. Esse aqui tem que ser o N. E esse aqui tem que ser aquele se esse aqui, esse aqui. Aí a gente pode botar o coração. Ah, tá, agora é a ordem. E entra aqui e sai. Vamos ver aqui. Vou anotar aqui também para ficar mais, para não perder tempo. Vamos ver aqui. Ah, plá, plá. Plá, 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 para dentro, para fora e para fora. Pronto. Espero ter notado direito. Beleza. Para dentro. Esse aqui é para cá. Esse aqui é para dentro. Era isso que tava aqui. Pra fora. Ou será que é setinhas? Eu vejo setinhas errado. Né? Eu vou começar aqui. Esse aqui aponta pra dentro. É um triângulo aponta pra dentro. Triângulo apontando pra fora. Triângulo apontando pra fora. Triângulo apontando para dentro, triângulo apontando para fora e um triângulo apontando para dentro. O coração tá reto. Não, não pode ser assim. Deixa eu ver, eu vou fazer o contrário. Não, tá vendo? É assim mesmo. Pra fora, pra dentro,
pra dentro. Pra fora. Pra fora. Aconteceu coisa errada. O que que tá dizendo aqui? Ana só tem insetos em volta do coração. Deve haver alguma forma anatômica de outra. Vai ter outra informação anatômica em outra parte da sala. Sim. Eu já estou olhando justamente para ela e não tá batendo. Tá vendo? Votei certo, pô. Aqui pra fora, pra dentro, pra fora, pra fora, pra dentro, pra fora, pra dentro. Pra dentro, pra fora, pra fora, pra dentro. Vou usar agora os dois pontinhos aqui como referência. Vamos ver aqui. Opa, quase que eu saí. Ó, os dois pontinhos estão atrás. Os dois pontinhos estão aqui na colados. Os dois pontinhos estão colados. Os dois pontinhos estão para trás. Os dois pontinhos estão para trás. Ah, para lá, para trás. Ali, ó. Opa. Ó, dois pontinhos para trás. O que está dizendo aqui? Garantia a direção do fluxo de sangue para e do coração se expandir. Depois disso, posso pressionar o botão da delatão para iniciar. Botão de latão. Mas que botão de latão é esse? Botão de latão para iniciar o processo. Pá, com uma conferida. Tá certinho. Onde é que tem um botão de latão aqui? Tem um diagrama de um coração na parede de cada sala de cuidado. Ainda deve ter as informações necessárias. Sim, eu sei, ô, meu querido. Essa parada aqui tá zoada. Gente, que porra zoada. Não é possível que eu tô botando esse negócio errado. Tá vendo? Tô botando certinho. O coração tá nessa posição? Tem que estar, tá, né?
os únicos que tem paralelo de um lado do outro é esse e esse. E esse e esse. Se for esse aqui, vamos tentar esse aqui assim. Então esse aqui tem que ser. Tá, você entra aqui. Esse aqui é ponto pro coração. Entra. Não, calma aí. Se esse aqui sai. Não, calma aí. Teria que ser assim. Esse aqui sai. Vamos ver. Seria assim. Confundi tudo. Se eu tiver, fizer refletido. Isso aqui entra, isso aqui sai, isso aqui sai. Tem que ser pra baixo, pra fora e pra fora. Seria isso. Deixa eu inverter. Não. Não faz sentido. É aquele mesmo que eu tinha botado aqui antes. Mas não tá indo. Não, ele fala desse botão de latão aqui, né? Tem uma coração, né? Ver alguma informação também. Iniciar o fluxo. Apertar o botão de latão para iniciar o fluxo. Vamos pegar essas artérias aqui do coração, desenhar mais uma do coração aqui. Tal, tem uma artéria aqui. Ah, puta merda, ali o botão de... Nem parece um botão ali embaixo. Galera, provavelmente eu vou fazer um corte, então... Perdeu muito tempo ali, o botão tava óbvio, né? Thank you.
para fazer uma coordenada, hein? O mestre me disse que estamos a 85 graus oeste, mas a costa ainda nos elude. Eu não durmo desde que nós dragamos aquele lunático e o seu estranho artefato dos destroços do Helena. Eu não sou o único. 85... Vamos ver outra. Do seu artefato. Três dias de nevoeiro nos desviaram ainda mais norte, sim. A 5 graus norte. Esses atrasos são tudo que sabemos. Desde que beleza, vamos lá. Cadê? Aqui. Temos as coordenadas, vamos lá pro. Agora deve avançar mais rápido, vamos ver. Norte 5, oeste 80. Aqui. Vai abrir. Opa, apareceu alguma coisa que bloqueia na visão aqui, hein? E caraca. Aquilo ali. Será que é só uma plantinha? Vamos continuar virando. Fazer aqui. Doideira, né? Vai abrir aí pra gente. Imagino que agora eu tenho que usar isso aqui. Uma cabeça. Ah, tem um medalhão aqui, ó. Mapa.
acho que eu já vi isso em algum lugar. Não é aqui, né? Não é aqui. Acho que a gente tá acab acho que acabamos com esse submarino por enquanto. Já tentei botar aqui, é um pingente, não é uma alavanca nem nada. Não vamos tentar custar nada, né? Formato de um mapa. Vamos ver se aqui dá alguma coisa. Não, pois aqui também já acabou. Achei que também já foi tudo, né? Aqui. Ah, combina, mas não conecta. Deveria dar mais uma olhada no pingente. Ah. Uma pérola. Tá. Agora, chegou o pingente, deve entrar. E agora? Vamos lá. E aí, o que isso aqui faz? Um olho? Tá tentando tudo apontando pro mesmo lado. Aponta pra. São todos apontando pra fora, né? E agora? Tá olhando pra lá. Ah, calma aí. Tá olhando pra cá. Thank you.
um X no chão. Se eu girar pra cá, o que ele vai fazer? Ah tá, será que ele tá apontando pra onde cada um tem que olhar? Vamos ver. Tá pra cá. Tá. Tá pra cá. Tá pra cá. Tá pra lá. Oi, ó. O olhinho tá dando a dica. Pegamos, fechamos mais uma sala. Show! Não é a mesma, independente do canto do globo em que ela rasteja. Se ela está vedada, mas só um pouco. Um diz de que a curiosidade de alguém pode ser sua própria ruína. Beleza. Galera, vamos parando por aqui então nesse vídeo. Concluímos a sala de curiosidades. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal e deixar o like se gostaram do vídeo. Compartilhar, que ajuda bastante o meu canal a crescer. E a trazer mais conteúdo para vocês, né? Lembrando que temos gameplays de Assassin's Creed Valhalla, Cyberpunk 2077 e Immortals Fenyx Rise, o novo deus, que é a primeira DLC desse jogo. Não desse jogo, do Fenyx Rise. Então tá, galera, nos vemos no próximo vídeo. Até lá, abraço e fui!